E aí, galerinha do YouTube, sobre o racha da S10 e do Mini Constellation não vai dar pra rolar, porque eu fui testar os alto-falantes da S10, tem 3 queimados, mas esse daqui tá queimado. Se eu for pra colocar não vai dar nem graça da brincadeira. Aí eu fiz o racha dos dois, esses dois aqui vai rolar o racha, ficou legalzinho, e o Mini Constellation vai ficar na próxima. Mas eu vou colocar o somzinho dele pra tocar pra galera ver como que tá tocando filé. Também não ia dar nem graça o tanto que ele tá tocando contra S10. Só pra galera ter ideia. Fechadão com o DJ Pablo de Buritizeiro. Para, já tô ficando maluco. Porque sou eu que crio, geral copia tudo. Agora, vamos testar o agudo. Abre o grau, hein? Consequências. Aqui você dança. Grave de balança. Chama-se tentado. Bate comigo, mas eu vou te dar uma ideia. Palhaçada é só no circo. Palhaçada é só no circo. Viu aí, galera? Ia ficar até meio sem graça colocar Mini Constellation contra S10. Não ia dar nem pra ouvir o somzinho dela. Mas eu fiz um rachazinho dos dois aqui. Aí na próxima vez, quem sabe, fazer o novo Mini Constellation. Aí coloca esses dois pra tocar, mas também não vai ter nem graça pra esse aqui. Que o outro vai ser som muito mais potente. Valeu? Gostou? Dá aquela curtida, aquela compartilhada. Que eu acho que em breve já tem mais um outra mini aí pro canal. Esse também vai ser top pra galera. Valeu?